Olá, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. E bom, gente, já começamos o nosso dia aí preparando o café da manhã. Acabei de trocar de roupa e agora, gente, vou colocar o tanquinho para encher, porque eu nem ia lavar roupa. Só que aí, gente, o Kelvin acordou coçando muito o corpo e disse que era a coberta dele. E, gente, o Kelvin tá todo vermelho. Com certeza foi alergia de alguma coisa, porque tá pelo corpo todo, mas ele disse que foi a coberta. Então, eu vou encher o tanquinho, vou lavar a coberta dele, vou lavar os panos da cama, tudo. E ele acabou de sair, foi pro posto de saúde, porque, gente, ele tá todo empolado, todo, o corpo todo. E aí, eu falei pra ele, eu falei, ó, vai no posto de saúde, por quê? Porque lá eles vão te passar um antialérgico e se precisar de fazer algum exame, lá também você faz. Então é melhor você ir. Belezinha. Bebe água, bebe, mamãe. E, bom, gente, é isso. Então, desde já, eu peço pra você que é novo aqui no canal, se inscreva aqui no canal, deixe o seu like e bora pra esse vídeo. E, bom, gente, eu quero falar duas coisas muito importantes. Primeiro, que muita gente perguntou pra mim como que a Isabela tá, né? Pra quem não sabe, a Isabela alguns dias atrás foi pro hospital porque ela tava com febre e a médica acabou descobrindo que era uma infecção no ouvido, porque ela tinha enfiado alguma coisa no ouvido. Então, ela tomou 7 dias de antibiótico e melhorou, gente. Graças a Deus, a Isabela tá bem, não deu mais febre. O ouvido dela já tá melhor, não tá doendo mais, ela já não tá mais reclamando. Então, graças a Deus, a Isabela tá bem. E outra coisa que eu queria falar também é sobre o vídeo ontem, né, que eu coloquei desmoronando aqui, gente, né, por conta da Lili. E bom, gente, assim, gente, vou falar a minha opinião. Eu falei algo do que eu tava passando no momento. E, gente, para vocês que ainda não entendem, eu tenho um parafuso a menos, né? Então, é por isso que eu tomo remédio controlado. E, gente, eu sou assim. Quando acontece alguma coisa na minha vida do qual eu não consigo resolver, eu desmorono. Eu me desespero. E essa é a Beatriz. Então, assim, gente, eu peço mil desculpas. Tá bom? Se em algum momento eu ofendi alguém ou até deixei vocês confusos, né? Que alguns dias atrás eu falei que a gente estava passando por necessidades e muitos apertos. Primeiro eu disse que estava tudo bem, depois eu disse que a gente já estava apertado, disse que os cachorros estavam bem, agora a Lili já tá doente. E, gente, a vida é assim, né? É de altos e baixos. Tem dia que tá bem, tem dia que não tá. Agora de manhã eu tô super bem, tô fazendo as minhas coisas. De tarde eu não sei o que vai acontecer. E muito menos de noite. E a minha vida sempre foi assim, gente. Sempre foi desse jeito. Eu não sei lidar com as coisas, eu não sei lidar com as coisas e, tipo, ficar plena e tentar resolver. Eu não dou conta, eu desmorono. Então, gente, eu peço desculpa, né, a vocês, a cada um de vocês. E também, gente, eu agradeço de coração, gente, de coração. Deus sabe da intenção do meu coração. Eu agradeço de verdade a cada um que mandaram, gente, a ajuda para poder levar a Lili no médico. Gente, eu fiquei tão feliz porque muitas pessoas ajudaram e, tipo, ajudaram do jeito que podia, né? E eu não me importo, gente, se você tiver R$ 1 que seja, 50 centavos. Já vai valer muito. E por enquanto, ainda não tem o valor suficiente para poder levá-la no veterinário. Só que hoje de tarde, né, depois que eu terminar tudo que eu tenho que fazer aqui, depois do almoço, que o Isaac for para a escola, eu vou passar em cada clínica veterinária que tiver e vou fazer o orçamento para ver o lugar mais barato e poder levar ela. E também, gente, quando eu achar o lugar, eu vou gravar tudo para vocês, tudo que vai acontecer, tudo que vão fazer com ela,
Porque eu devo isso a vocês, gente. E a minha vida é essa, gente. Foi eu que escolhi viver de YouTube, foi eu que escolhi expor a minha vida para isso. E não tem nada de errado com isso, gente, porque eu não tô roubando, eu não tô matando, eu não tô mentindo, eu não tô enganando ninguém. Então, por favor, pense um pouquinho em mim, tá bom? Porque a Beatriz aqui, ela não deve ter só um parafuso a menos, não. Ela deve ter uns 10. Mas é assim, gente. Muito obrigada a vocês que me amam, que amam a minha família, que amam estar comigo. Vocês estão aqui guardados no meu coração. Bora para mais um vídeo. Gente, já dei uma ajeitadinha aqui dentro de casa, tirei aqui, ó, as fronhas, tirei o pano da cama, retirei as toalhas, essas aqui já são toalhas limpas, e também já varri aqui o quarto, falta só dar uma limpadinha agora, já ajeitei aqui a parte do escritório do Kelvin. E aqui no quarto dos meninos também não tava muito bagunçado, só ajeitei a cama da Isabela, o Isaac já arrumou a dele. Os brinquedos também estão tudo aqui bem organizadinho. Já varri aqui no quarto. Então, só passar um paninho, daqui a pouco. Aqui o banheiro, gente, tá precisando de uma mulher aqui nesse banheiro. Espero que ela encontre esse banheiro hoje. E aqui na sala, já arrumei aqui. Tirei aquele tapete que tava aqui, que ficava dois tapetes, né? Tirei, tava dando muita bagunça. Aí, tirei o pano dali pra lavar também, já que o Kelvin tá com coceira, tirei pano de tudo. Aí, tirei o pano daqui, tirei o pano dos travesseiros, varri aqui o tapete, deixei tudo organizado. Aí, aqui também já tá tudo varrido e tudo limpo. Ali são as roupas que eu lavei. A Mo tirou do varal e deixou tudo aqui dobrado. Vou guardar hoje, se Deus quiser. E a Mo tá aqui. Quer me mostrar? É, bota um pano assim. Não, a Mo não quis esperar a gente no hospital, tá bom? Deixa eu mostrar, amor, o jeito que tá. Olha aqui, gente, o jeito que o Kelvin tá. Deixa eu ver se dá pra ver bem.
Que ela tá assim, com essas manchas, ó. Ó o jeito que tá. Não sei se dá pra vocês verem bem. Tá tudo vermelho aqui. Eu tô melhor, e essa parte que tá vermelho tá quente. E espalhou aqui pelo corpo, gente. Aqui nas axilas, na outra, aqui na barriga. Eu tava sem máscara, tava sem nada lá no hospital. E o pessoal tudo tossindo. Eu fiquei com medo de pegar uma doença pior. Aí vem embora. E é isso, gente. A amor veio pra casa, tomou um banho, passou um creme, tá aí deitado. Aqui na cozinha, a gente também já varri, tá bem organizado, só lavar aqui a louça. E eu vou continuar aqui fora aqui com as roupas, que já tem aqui, os meninos estão aqui, ó, brincando com as roupas. É, já tem aqui essas aqui pra me enxaguar, já tem mais batendo aqui. E, gente, quando eu peguei uma dica de vocês, quando o tanque para de bater, eu tiro da tomada e aí eu retiro a roupa. Aí depois eu boto roupa mais, aí eu boto na tomada. Tá vendo, gente? Eu tô seguindo a dica de vocês. Agora eu vou enxaguar essas aqui. Bom, gente, já lavei bastante roupa. Olha pra vocês verem, ó. Quase tudo já. Já lavei todos os panos de cama, fronha. Agora eu tô enxaguando as roupas mesmo, né? De casa que a gente tem. E, bom, gente, muita gente me pergunta por que que eu coloquei meus varal aqui embaixo, se é tudo na sombra, né? E eu tenho esse espação aqui que pega sol. E bom, gente, a roupa seca do mesmo jeito, porque aqui venta muito. E também, gente, para não acabar as roupas, né? Então eu prefiro deixar elas no sol, demora um pouquinho mais para secar, mas pelo menos não se acaba as roupas. E tô parando aqui agora, né, com as roupas, porque eu vou ir deixar o Isaac na escola, que o Kelvin não quer sair no sol por causa das manchas no corpo dele. Então eu vou lá levar ele, volto para terminar as roupas. Então, bora lá. A volta sempre é a mais difícil. Ai, bora lá. O mal coração tudo em dia. Oh,
Bom, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui que eu acabei de limpar a área. Já tô aqui me preparando, ó, com a capa de chuva pra ir buscar o Isaac. Porque tá chovendo bastante. E vou lá levar ele, vou lá buscar ele. Terminei todas as roupas, ficou aqui só os panos aqui, ó, os tapetes. Já enxaguei, coloquei tudo aqui. E aqui, gente, ó, tudo limpo. Os cachorrinhos ali, ó, tudo colhidinho. E aqui, gente, ó, tudo ok. Pronto para a próxima lavada de roupa. E eu vou lá. Cara, essa chuvinha aqui, ó. Ó. Bora lá encarar essa chuvinha. Então, espero que vocês gostem desse vídeo, pessoal. Um beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.